Bora, meu povo! Abrindo o capta, vamos trabalhar na picanha agora, entendeu? Estamos limpando a picanha, isso aqui você aprende no curso, melhor que... Rapaz, de tudo um pouco. Galera, saca só essa picanha. Ela é maturada, coisa linda, o boi tava novo, saiu ontem. Acelera a capta, ó. Só pra trabalhar hoje, tá? Bora, bora, bora! Parece uma Ferrari, velho. Olha lá, já tirou a parte dele pra comer mais tarde com o pão. Daquele jeito, pá. Ah, neném. Vem, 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 galera. Tá igual o Big Mac, ó. Ah! Bora, bora, bora.